Olá pessoal, bem-vindo a mais uma aula aí. Vamos abrir aqui o nosso e-book. Nós paramos aqui em chuva, né? Que é a aula 6. Então vamos abrir aqui. Aqui nós estamos na página 6, aula 6. Nós vamos fazer essa chuva aqui, ó. Bem simples. Para a gente fazer essa chuva aqui do e-book, nós vamos utilizar estas duas configurações aqui. Bem facinho. Então bora lá. Vamos abrir aqui o nosso aplicativo. Vamos importar a nossa imagem. Vamos buscar a nossa imagem onde nós deixamos aqui do nosso controle. Aqui ó, criando chuva em movimento 1. Esta aqui é a imagem que nós iremos utilizar para fazer a nossa animação. Vamos abrir. Pronto, aqui está a imagem. Agora nós vamos aqui na caixinha de animação. Vamos clicar nesse botão para a gente abrir a nossa biblioteca. Com a nossa biblioteca aberta, nós vamos vir aqui em Rain, que é chuva, né? Rain. Aqui nós temos um pingo e vamos aplicar ele dentro da nossa imagem. Pronto, aqui já está a chuva acontecendo aqui em nossa animação, aos pingos. Agora nós vamos ver a configuração. Vamos abrir o nosso e-book. A configuração aqui é o seguinte: a gente vai criar 15.000 pingos de chuva. O tamanho desse pingo vai ser 70 pixels e a velocidade 20. Nós não vamos trabalhar aqui com a direção, a propriedade de direção, que é a propriedade que a gente direciona a animação. A gente só vai trabalhar com a propriedade de base, né, que é essa aqui, e com a cor da chuva. Então vamos lá, vamos abrir aqui o nosso software e vamos colocar 15.000, 70, 20. Então vai ser 15.000 pingos, né? 15.000 pingos. Aqui vai ser 70. A velocidade é 20. E agora nós vamos trabalhar na propriedade de cor. Deixa eu só ver se eu renomeei aqui. Eu coloquei chuva 1, então vamos renomear também aqui para ficar chuva 1, né? Chuva 01, pronto. Agora a propriedade de cor. Vamos vir aqui na propriedade de cor. Na propriedade de cor, a propriedade de cor está o seguinte, nós vamos deixar 30% de translúcido e normal. Vou digitar aqui 30% e deixar normal. Pronto, a nossa animação já está pronta aqui. Vamos agora exportar a nossa animação para Full HD. Então vamos vir aqui no botão de exportar animação, vamos clicar nele. Vamos vir em MP4. Vamos procurar aqui a nossa pasta onde a gente está salvando, pasta de controle. Aqui que nós vamos salvar. Aula 6. Aula 06. Vamos salvar. Qualidade máxima, a gente vai deixar aqui na qualidade máxima. Vai ser Full HD. Fio. Vamos deixar aqui 30. 30 já tá bom.
a duração de 30 e 25 frames por segundo. E vamos exportar. Vamos aguardar aí a exportação. Pronto, agora vamos ver como que ficou a nossa animação. Pronto, aqui está a nossa animação. Vamos abrir ela. Tá aqui, uma animação de chuva. Mais adiante, pessoal, a gente vai trabalhar com duas animações consecutivas. Eu vou usar esta animação aqui para colocar uns raios de fundo, tá? Perfeito. Vamos minimizar aqui, vamos fechar. Vamos salvar a nossa extensão, né, que a gente tem que salvar. Vamos vir aqui, ó, salvar projeto. No caso aqui vai ser a chuva. Pronto, salvar. Extensão aula 6 já existe. Deseja substituí-lo? Sim. Bom, pessoal, vou aproveitar aqui na aula 6 e vou fazer uma animação de bônus do próprio software, tá? Aqui no software a gente tem aqui esse Chose Effects, são efeitos. Esse Chose Effects, eles são efeitos prontos já do próprio software. Então hoje eu vou apresentar para vocês o Underwriter. Vamos lá. A gente vai vir aqui, ó, vamos importar uma imagem. Pegar essa imagem aqui do fundo do mar. Bom, a gente vai fazer a animação já está pronta, tá? Essa animação ela dá um efeito como se nós estivesse no fundo do mar e o mar estivesse assim se movimentando. Então vamos só vir aqui, ó, e colocar o ar e já está pronta a nossa animação. Tá vendo aqui? Ele mostra como se estivesse no fundo do mar. Muito simples nessa animação. Só você pegar uma imagem aí que tem o fundo de um oceano ou de uma piscina, ele vai ficar dessa forma aqui. E aí a gente vem aqui e exporta a nossa animação. Vou colocar aqui junto com a aula 6, mas vou dar um nome de bônus. Vamos deixar 30 também. Frames, deixa 30. E vamos exportar. Bom, a cada aula aí eu vou mostrar um pouquinho sobre cada um desses itens aqui, tá? Este aqui ele faz um efeito de espelho, né? Quando você tem aquela imagem que tem um mar aqui no meio e aqui uma paisagem. Então ele vai e faz um espelho da água. Aqui é uma imagem de fogo. E assim por diante. Eu vou mostrando aos poucos aí. Então esse foi o primeiro bônus aqui, o Underwater. Próximo vamos Water Mirror. Vamos ver como que ficou a nossa animação, né? Olha ela aqui. Bom, esta é a nossa animação como se nós estivesse no fundo do oceano. Bem simples de fazer, já está pronta. Para esse tipo de animação aqui que já vem pronta no nosso software, pessoal, aqui na caixinha de animação aqui, ó, não tem configuração. As configurações aqui desta animação vai estar aqui, ó, dentro desse botãozinho aqui, ó. Se a gente clicar nele, aí ele mostra para nós aqui a configuração desta animação. Todas as animações que estão aqui dentro no Chose Effect, ele vai estar aqui dentro aqui. Então aqui você pode deixar a amplitude maior, ó. Vou dar só um exemplo, tá? Ó, como que ficou. Vou voltar ela pro meio. A velocidade, ó, como que tá. Agora a velocidade ficou maior. E aqui é o tamanho dessas ondinhas aqui, ó. Você pode deixar ela bem pequenininha, ó, como você pode deixar ela grandona. Ou intermediária, ó. A melhor que tem é essa aqui mesmo. Tá parecendo que tá dentro do fundo do mar mesmo. Então é isso. Até a próxima aula aí, gente.